E aí, beleza? E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Noob Mestre e nesse vídeo eu vou mostrar como eu edito os meus vídeos aqui do canal. Eu gosto muito de editar vídeos, inclusive eu prefiro editar vídeos de alguém do que fazer meus próprios vídeos. Então se alguém aí viu a edição do canal, achou da hora e quiser, né, um editor, estiver procurando um editor, pode comentar aqui que eu vou estar vendo os comentários de vocês, né, quem sabe. Bom, sem enrolação, já bora começar o vídeo. Primeiro, o programa que eu uso se chama Lightworks. Ele é um programa gratuito, ele tem a sua versão paga, mas né, como eu não trabalho com isso, eu não vou comprar a versão paga dele. Inclusive, se for para ter um pago, é muito melhor um Sony Vegas, por exemplo, né? Mas se você, como eu, não quer gastar ou nem pode gastar, é melhor usar o Lightworks. Ele é um programa muito bom, tem bastante opção, dá pra editar muito bem nele. Então, o que a gente faz pra editar? Beleza, eu já tô aqui, isso é a primeira coisa que aparece quando você abre o programa. Inclusive, eu vou deixar o link do site aqui do Lightworks, onde vocês podem baixar ele, na descrição do vídeo, beleza? Bom, eu tô aqui no início, e daí que eu faço? Eu venho aqui, Create New Project, tá? Daí vai aparecer essa telinha aqui, eu coloco o nome do meu projeto, tá? Eu vou colocar aqui edição vídeo, tanto faz, tá? E daí aqui você pode colocar uma nota, tá? Tanto faz, não importa, create, tá? E daí aqui ele vai te dar a opção de colocar vídeos, clipes, né? O que você quiser aqui nessa área. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui o vídeo base, tá? Ó, coloquei aqui um vídeo de TNT Run ali do Minecraft, que inclusive eu tô jogando bastante nas minhas lives, então eu vou deixar o link das minhas lives aqui na descrição, tá? Eu coloquei esse clipe aqui, agora eu vou clicar aqui em cima, ó, em Edit, e vai aparecer a timeline, tudo bonitinho, tá? Eu vou arrastar aqui esse vídeo pra timeline, eu vou dar um zoom aqui, ó, pra ficar mais fácil de editar. Esse clipe aqui tem só 30 segundos, bem rapidinho, pra gente fazer uma edição bem simples. Agora outra coisa que eu também quero trazer pra cá uma música da hora, porque olha só, eu tirei o som desse vídeo, tá? O que acontece? É um momento bem épico, assim, né? Que daria pra colocar uma música épica, emocionante, assim e tal. Então eu vou trazer essa música pra cá, tá? É só eu arrastar ela da área de trabalho pra cá, beleza? Bem simples. Pronto, trouxe essa aqui, ó, se chama Música de Luta, tá? Uma música que eu acho bem da hora pra edição, tá? Eu vou... nesse meu caso, ela tem uma imagem, né? Isso é um problema, ela tem um vídeo, né? Não é só um áudio, tá? E daí eu já vou ensinar aqui uma coisa pra vocês. Criar uma track de vídeo e de áudio, tá? É só você clicar aqui com o botão direito, pode ser, acho que em qualquer lugar, ó. Aqui não aparece, né? Mas aqui na timeline, você clica aqui em Tracks, vai aparecer aqui essa opção, ADD Vídeo, ADD Áudio, ADD... Tá, eu vou colocar uma de vídeo. Ó, apareceu isso aqui. Eu vou colocar a música assim, tá? E eu já vou excluir o vídeo. Tá pronto. Eu vou deletar aqui essa faixa de áudio porque eu já não preciso mais dela. E vamos ver, olha aqui como é que fica mais ou menos. Tá, já vi que o som tá estourado. Então eu vou vir aqui, ó. Vou vir aqui no lugar de áudio, tá? Eu vou até explicar pra vocês. Aqui é só o início, não serve praticamente pra nada. Aqui você edita, faz os cortes, faz basicamente tudo. Aqui é o lugar onde você pode fazer efeitos especiais, né? E aqui onde que você faz coisas relacionadas ao áudio, tá? Então, aqui tá o áudio da música. É só eu baixar essa linhazinha aqui, ó. Você tá vendo que baixou o áudio, tá? Vamos ver como é que ficou. Acho que ainda dá pra baixar um pouquinho mais. Beleza, acho que assim deve estar bom. Tá, certo. Agora, outra coisa, vocês estão vendo aqui, ó, que a música, ela começa bem depois que o vídeo já começou, né? Então eu vou trazer ela um pouco pra cá. E ó, quando aparece essa opção aqui, ó, que fica, parece que um E maiúsculo virado pra direita e um virado pra esquerda, vocês estão vendo? Ó, eu posso pegar aqui, segurar o botão e arrastar até onde eu quero que inicie, beleza? Dá pra você fazer isso também no final. Ó, eu já vou aproveitar e vou fazer aqui, deixa eu diminuir pra ficar mais fácil. Diminuir aqui bastante, ó, apareceu aqui o E virado pra direita e pra esquerda. Eu vou segurar o botão
e vou arrastar até aqui exatamente onde que eu quero, beleza? Vou dar um zoom aqui de volta. Beleza, agora a música deve começar aqui, ó, bem no início. Beleza, tá bom. Outra coisa que eu já vou ensinar aqui pra vocês, mas eu não vou usar nessa música, uma música que dá pra você fazer. Aqui, quando aparece esse triângulo aqui, ó, de cabeça pra baixo, vocês estão vendo? Ó, eu posso arrastar isso aqui pra cá, ó, que a música ela vai começar de uma maneira mais suave, ó, vocês vão ver. Ó, vou mostrar aqui, ó. Vocês vão ver que ela vai aumentando gradativamente, ó. Ó, vocês viram? Ela começou baixinha e aumentou. Mas eu não quero isso. E beleza, agora eu vou vir aqui em Video Effects e eu vou tentar fazer uma brincadeirinha assim, ó. Ver se eu consigo mudar essa cor para deixar uma cor um pouco mais épica. E eu vou aqui, ó, usar uma opção aqui que ele mesmo já tem, tá? Eu vou vir aqui em Color e daí ele já nos dá aqui, ó, várias opções para deixar as cores do jeito que a gente quiser, né? Então a gente pode ir testando. Por exemplo, deixa eu ver aqui uma que parece ser interessante. Essa aqui, ó. Tá, vou vir aqui e vou colocar, ó. Vamos ver. Não achei muito legal. Tá, vou dar um Ctrl Z, tirei ela. Agora deixa eu ver essa aqui, ó. Não tem diferença nenhuma. Ah, ali, ó, aparece essa opção ali, ó. Temperatura. Deixa eu tentar aqui aumentar, ó. Ó, isso é interessante, ó. Isso é interessante. Ó, vamos deixar um pouco aqui, ó. Aumentar um pouco mais. Beleza? Bom, já entendemos mais ou menos como é que funciona isso. Agora, eu vou deixar aqui, ó. Isso basicamente... Ó, vocês estão vendo aqui? Eu acho que eu não preciso fazer nada, tá? O vídeo já tá bem daorinha, não preciso cortar nada. Eu só vou ir lá pro final, onde que vocês vão entender o que eu vou fazer. Aqui, ó, no momento em que eu morro... Deixa eu baixar aqui o volume do fone de ouvido, beleza? Ó, aqui, ó, esse momento aqui que eu caio. Nesse momento eu queria colocar aquele som de quando algo tá caindo, tipo assim. Beleza? E pra eu achar esse som, eu vou usar que site? Eu vou usar o Mixkit. Eu não tô sendo patrocinado nem nada, nem pelo Lightworks, nem pelo Mixkit, beleza? Mas eles só vou recomendar pra vocês porque são sites muito bons. O Mixkit, ele tem vídeos, músicas e efeitos sonoros e quase todos são de graça, beleza? Então vou mostrar aqui, ó. Ele tem, ó, esses vídeos, né, que vocês podem colocar de fundo, né? Tem várias músicas bem da hora, você pode pesquisar aqui por um estilo de música que você quiser. E efeitos sonoros, e aqui nos efeitos sonoros eu vou achar o som de algo caindo, né? Eu vou pesquisar aqui, Falling, eu acho, né? Acho que deve ter algum som bom. Deixa eu ver aqui, ó. Olha aqui, ó. É esse som aqui que eu quero. Isso. Beleza? Vou baixar isso daqui. E pronto. Trouxe ele aqui pro Lightworks. Eu vou colocar ele aqui, beleza? Olha, tá faltando uma track de áudio, né? Eu vou vir aqui, botão direito, Tracks. Vou colocar ADD áudio. E tá aqui. Deixa eu ver se o som tá funcionando, ó. Vamos ver aqui. Tá. Vocês viram que tá funcionando, né? Beleza. Tá meio baixinho, mas tá funcionando. Deixa eu ver aqui onde é que é o momento. É exatamente aqui, tá? Exatamente nesse momento eu também vou parar aqui a música. Eu vou arrastar aqui, ó. Clicar aqui. Arrastar. Cadê o momento que eu quero? Aqui, ó. Esse momento eu vou tirar a música e eu vou colocar esse som, beleza? Eu vou colocar, vou deixar ele aqui, beleza? Vamos ver como é que ficou, mais ou menos, ó. Ó, daí nesse exato momento aqui, eu vou voltar no momento em que eu dou esse pulo, ó, pra ficar bem perfeitinho, tá? Acho que mais ou menos por aqui. Eu vou colocar o som o pulinho do Mario Bros. Beleza, peguei aqui o som do pulinho do Mario. Esse som eu achei no YouTube. E daí o que eu fiz? Eu utilizei o site que se chama Capwing.
O Kapwing, ele é um editor de vídeo online. Você faz no Google e nele dá pra você pegar o link de um vídeo do YouTube e colocar ali. Depois é só você exportar o vídeo e pronto, tá? Eu tô aqui com esse som aqui. Eu vou excluir essa parte aqui de baixo que tá bugando, tá? E eu vou colocar aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Tá, beleza. Vocês viram que o som do pulo tá bem atrasado, né? Então eu vou puxar aqui, ó, mais pro início, tá? E vamos ver se agora fica bom. Vamos ver. Tá, ó. Agora já melhorou bastante. Eu acho que ainda dá pra puxar aqui um pouquinho mais, tá? Deixa eu ver como é que fica. Tá, ó, agora ficou bom. Agora ficou bem bom. Eu vou dar um Ctrl C nesse daqui. Vou dar um Ctrl V, tá? Ele copiou aqui, peraí. Vou juntar aqui de volta, tá? Porque agora eu volto a cair, né? Beleza, vamos ver como é que fica. Tá, aqui tem que ter outro pulinho, né? Vamos ver onde aqui. Ó, aqui eu tô caindo. E aqui, tá, aqui eu pulo, tá? Acho que é só dar um Ctrl C aqui. E dar um Ctrl V aqui também, tá? Vou juntar aqui de volta que ele corta, né? Mas não tem problema esses cortezinhos. Tá tudo junto igual. Ó, bora ver como é que ficou. Beleza, ó. Pronto, daí aqui no final eu vou dar um Ctrl C nesse. Ctrl V, beleza? Coloquei aqui. Só que esse, deixa eu ver como é que vai ficar. Tá, ó. Daí aqui eu vou ter que deixar um pouco mais longo o som. Beleza, vamos ver como é que fica tudo no final. É, beleza? Então vou ver aqui o exato frame em que eu morri, tá? Pra eu fazer isso é só você usar até a setinha do teclado, beleza? E indo aqui, ó, pra direita, ó. Fui, ó, aqui eu já tô renascendo, eu não quero que apareça essa parte. Vou voltar, beleza, exatamente aqui que eu vou cortar. Cortei, vou deletar aqui, e essa parte aqui de cima eu não cortei. Eu não cortei, inclusive, porque agora eu percebi, ó, eu tinha apertado esse botão aqui, ó, que daí ele não deixa eu cortar ela, beleza? Vocês estão vendo que agora, ó, eu vou clicar em cortar e não corta, tá? É até uma dica já pra vocês. Se tiver uma timeline que vocês não querem cortar, é só fazer isso. Eu podia ter feito isso aqui, ó, com essa aqui de baixo também, né? Era uma boa, em vez de ficar cortando, mas não faz diferença nenhuma, tá? Vou voltar aqui. Agora dá pra cortar. Deixa eu vir aqui. Cortei. E deletei. Vamos ver como é que ficou tudo no final. Beleza, acho que ficou bem daorinha, gente. Beleza, se fosse um vídeo normal, lógico que ia ter uma continuação, o vídeo não ia acabar aqui, né? Daí eu ia fazer alguma transição, alguma coisa assim, né? Pra não ficar esse corte grotesco assim, né? Mas então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Eu vou deixar aqui na descrição o link do site do Lightworks pra você fazer o download. Vou deixar aqui na descrição o link do Mixkit para você poder baixar vídeos e músicas e efeitos sonoros. Também vou deixar aqui o link do Kapwing, que é o que eu uso para eu baixar os vídeos do YouTube. E vou deixar também o link das minhas lives, se você quiser me acompanhar lá. Eu faço live de Minecraft, mas de vez em quando eu também faço de Fortnite, de Rocket League. Às vezes eu dou umas variadas. Mas então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Avisar de novo que é o meu sonho ser editor de alguém. Então se alguém aí, né, precisa de um editor, já tem um canal, né, razoavelmente conhecido, né, já ganha algum dinheiro no YouTube, comenta aqui, né, que eu vou estar lendo todos os comentários. Então é isso, gente. Até mais. Valeu. Fui.